bom dia. Voltamos pra casa, né, gente? Graças a Deus, hoje já é outro dia. Tô aqui já tomando um cafezinho, né? Acabei de passar um café. Estão servidos aí, gente? Hoje eu tenho bastante coisa pra fazer. Vou dar uma arrumada na cozinha do fundo. Vou dar uma limpada no quintal aqui, dar uma varrida. Vou ver o que é que eu vou fazer, molhar minhas plantas. Hoje eu tenho um encontro de amigas na minha casa. E aí, eu tô olhando pro chão, gente, porque o Marley é que tá aqui, ó. Ó, vou virar aqui pra vocês verem como é que ele fica nos pés da gente. Ei, Marley! Ei, Marleyzinho! Ei! Olha, ele fica agitado. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Ali tem um balde que eu agora vou passar uma água por aqui. Que essa parte lá tem que limpar. Não tá sujo não, gente. Tá só para passar um pano aqui. Tá tudo organizado. Aqui já deixei, ó, um espacinho limpo. Já limpei tudo isso aqui. Coloquei um tapetinho para as meninas, que tá frio à noite, né? Vai vir uma coleguinha da Maju pra cá. Ó, mas já deixei tudo limpinho. Coloquei uns brinquedos aqui no chão para elas brincar à vontade, um tapete para não ficar no chão, né? Porque se não quiser, ali fica a cama para se alguma delas dormir, a gente colocar aqui, a gente ficar tranquilo, né? Só falta lavar o banheiro que fica aqui dentro. Deixei essa mesinha aqui com essa casinha de boneca. Agora eu vou passar uma água aqui, deixar limpinho, né? E é isso, mas pra lá já tá tudo certo, gente, ó. Tudo limpinho, tudo organizado. Ó. Tem uma palha que eu tenho que pegar. É isso, gente. Mas pra cá, tudo ok. Agora vou lavar a cozinha. Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Vou pôr essa. É. Essa. Ó, essa que tem. Eu falo, tá dessa? Não, molha as plantas, amor. As plantas? É. Deixa eu ver. Eu vou ter Pronto, pessoal, acabei, lavei o chão, ó, tudo limpinho. Só falta guardar ali a buchinha. O resto tá tudo limpo, tem que guardar um vinho, limpei a geladeira por dentro. Aqui tá tudo limpo. Ó, lavei aqui Lavei o banheiro, botei coisa ali, minha esposa vai tirar essas coisas daqui. O quartinho, como eu já mostrei pra vocês, já tá limpo, ó. Limpei ali em cima também. Dei uma mãozinha assim de leve, né? Porque hoje não é dia de ficar limpando muita coisa. É mais essa parte aqui mesmo que eu quis limpar, porque aqui, gente, é um ambiente aberto. Então, o que acontece? Toda vez que a gente vai mexer aqui, a gente tem que limpar. Tem que lavar tudo, tem que deixar tudo limpinho pra gente poder usar, né? Aí o sol hoje, ó. Glória a Deus, ó. Ali já tem, tá tudo limpinho pra lá também. Ali eu vou depois fazer a fogueira, mais tarde. Pronto, agora eu vou entrar pra fazer outras coisas. Molhei as plantas, olha como tá linda as plantas. Molhei minhas plantas. Olha, aqui também limpei a mesa. Tá tudo limpo, graças a Deus. Esse cantinho aqui pra gente ficar à noite. Eu sempre coloco essas cadeiras aqui, gente, no quintal à noite, quando vem visita, assim, tiver como hoje, né, que vai vir as amigas pra gente sentar ali e bater papo. Mas meus cachorros não sobem, então não me preocupo com isso. Pessoal, boa noite. Eu já estou com minha turma aqui, ó. Oi! Oi, gente, oi, ó. Oi! São grandes amigas. Eu falei pra vocês que a gente ia fazer hoje aqui um encontro de amigas e amigos, né? Tem um amigo ali sentado na mesa. E aí eu vou mostrar pra vocês também o outro pessoal que tá aqui na mesa. Gente, eu não voltei mais porque, né, tive que montar a mesa. Vou mostrar aqui, ó, mostrar a mesa aqui pra vocês. A mesa ou eu? A minha amiga Central, que vocês já conhecem aqui do canal, né? Seguidora. Eu não sei seguidora. É, uma... Sou sua seguidora. Exato, como assim, uma amiga? seguidora. Não, porque eu acho que você tem no canal da Carol, né? Ela Também, tem da Carol. É, tem no da Carol. Acho que no meu, não, acho que não é o meu a primeira vez. Sem pressão, Emiliano, por favor, Emiliano. E aqui, ó, gente, vou mostrar a mesinha. Ó, a Bárbara lá, a Bárbara que não gosta de aparecer, a Maju. Vai não. O Amor tá aqui. Emiliano, um amigão, uma pessoa muito querida. Já faz parte da nossa família, né? As novas amigas que agora também faz parte, né? Da família. Que agora vão ficar sempre na minha casa. Adé! Fala oi aí pros meus seguidores. E eu vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou. Já fizemos fogueira. O pessoal tá lá, vou mostrar pra vocês as comidinhas que a gente fez. E é isso, gente. Eu não voltei antes porque tava organizando as coisas, não deu tempo de mostrar tudo, mas o que deu pra mostrar, vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou virar a câmera, já levei todas as comidas pra lá e eu vou mostrar pra vocês como tá. Aqui dentro de casa, graças a Deus, é tudo ok. Tem criança ali assistindo. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui fora, tá?